Lindo liminha, mano. Um cara chegou no chat. Aí Nami mandaram um. foi nada. Um cara no chat falou que você cresceu por causa do Forlan? Desce da moto do liminha, desce. Imagina, né? Sou eu, sou eu que com treta pego 2k e normalmente 300 trezentos. Oh! Que? Que? Não falei nada não, cara. Osh. Ama papsa, na verdade.